Yeah, bud. Oh, what the buy man kita to rene for man tire shop. Oh, the war. Oh, man. Oster even lugar. Oh, se viene nos timo pending. Se ado, fino a corso. Allora dobbia. Però va che non me abbiamo avuto dritto. No, non sto neanche. Oster che non gibe di assi cambia tire. Ai sì, mi cambia qui. Ora sì, mi girata. Se ano? Ai sì. I'm going to go to the house. Foi quando dourado o botinho estava? Se tem um aí na esquina. Foi novembro, tinha novembro. Novembro. Caso. Quando dourado o botinho saiu no neto, com o rebro a marcava? Um aí da mão. Um aí na mão. Por aí acaba, candela. É, candela. Onde é que o Wing Bike Life, a missa na Bonneira aqui? Ah, na Bonneira tem sim, viu? Quase machucou, machucou. Que bote aqui, né? Por isso, não. Tá sendo bem sofrido, né? Sofrido, né? Pelo sino, a minha melhora. Dominar, top, sim. Então, vamos ver se tem um caminho, como você anda aí. Ah, se for? É, apenas melhora. Melhora, apenas. Treino, que sim. Vou pôr a mentagem na fonte, é aqui. Quem basta ainda está a se for aqui? Se é, basta, não se for. Aqui, vamos ver se quem... Quem vamos ver se cai a dominar, sabe? A turinha não liga. Não, tinha ainda caia dominar, dominar a mim. Sério, não? Sério, chilo, chilo, mano. Chilo tinha dominar? Não, filho, filho. Pero está aí, mano, algo tem competência para chilo, sim? Ou vou falar contigo, mano? Não, tem competência, filho. Não, não? Aqui-riva. Aqui-riva, não. É, filho, filho. Ou contava no curso, ou vai no curso, com banho e banho, mano? Não, bom, sim, bom. Sério? É, bom, vai, pra chilar. E pra... Eu vejo bike life também, outro irmão, né? Sim, outro. Mas loura cai, aqui sim, não dá, né? Sim, loura cai, loura salinha. Fácil lá. Muito do pé. Quanto é por mês tinha hoje? 18. 18? É. Ando que mais porque é assim, vamos ver se tem mundo de bike life? É assim, puxa, bota com um com ele. Chega mais leu? É, bota com leu um com ele. Vai por trabalho um caote desse pé. Sim. Diz que domina. Não, fio, fio. O que você quer? Tire? É. Porque é oficial aqui. Sim, sim. Não, tem o tire completo. Sim, eu sou. Legal na tire. Eu tenho uma machina que eu tô aqui, mano. É. Como vai roubar pra aumentar esse ram? Sigue. É, chega bem aqui, tá? Saca, sigue, meu senhor. O que me quer saurar, tu vamos missa? Quanto que eu começar? Um cubo de Mundi Bike Life. Mundi Bike Life tem um scooter. Então agora eu apoio. Acho um digue perfeito. Tá? Polícia na baque de scooter. Na baque de. A uma chega a cara, biano. Isso me dá um naque de scooter. Me dá de um fire blade. Me diz, né? Assim é largo, me treino. Aqui é qual? Dá um lá, assim é largo. Pera ainda que é daqui não. Tá assim é largo. Me diz, né? Mas bem teste. Mas vai tu me. Dá no ranch, mas chega a ter um jack, para o meu via ter um jack. Eu digo, mas estava bom, viu, né? Cê é. Despeita bem lá que bramo que nana. Yeah. Despeita para ir casa, lagame que já abriu, né? Me dá salário para caminho fogo, que dá arranca, arranca. Me vê lá nem que está bela, você. Como que dá arranca, para caminho com a polícia, com tudo. Lá bela, me sabe, lá mais assim, com né, peligroso. Despeita, mesmo, mira como tinha cor de mim, eu digo, me queda que bramo. Yeah. E não me diz, não, o carbureto também, como a vira vender. Quando você arriva, vai um cheio meio incerto. E não vamos assim, de caia, mesmo. Despedi, que só chega tiro de cunho. E regalar-me um certo espírito, certo sticker. Não tira espírito e depois sticker, manda e põe a boca. Qual para, vai correr, né? Agora não arriva bem, mas para vender, compra um K6. Mas sim, e não acaba assim, de caia, mesmo, arriva K6. Despedi, ainda não me agrada, mas vira vender numa. Que é daqui saque mesmo. Saque mesmo, tipo? É, tá também da amiga, não, assim. Ela ajudava o que saque. Agora, ó, aqui, vamos ver, sabe? O ela que sei, não.
nanta apoyaba bu apa misa nanta yang kunti peligroso to ah oke na apoyami si sia na mere ko mikin ya no great si great si dia bolo ro corso pamire wegi kaya kesina pero ti unende bombi sa ti arrancamiento cubo te gusta wa kesina che dia mi de chiquimi da wa tamio tami santa rosa ver bari pe ke do bari bari tami to sami te gusta wa ya pe toca let tami toca Apa kita ini mau jamah dah, memang terat-terat jamah. Betul kan? Mesti dia tu kau pegawai bayi ni aja. Saya lo. Buat apa dia tu kau? Saya nanti. Bini anda sih. Kau elpi. Anto kian saya mana buat bisa bukit tu apa bobo dalung kau gune? Ya rumah ini awan iwa. Karl mungkin tu apa Karl? Saya. Saya mungkin tu ki. Oh ada ki ya? Eh tu dulu sih tu. Mungkin tu piasi. Saya lo. Nah, ada kau itu bini aku sehari. Aisy. Umbe. Oh, fui pra acender. Vila. Vamos ver se tem umas gaidas em boa idade. O tamo da seco. Saya tengok tu gaya ni dah. Michelle Dion. Ya, tempat dia cik cover. Nanti sakak cover. Nari pun antrin sih. Nari pun antrin. Kita mesti biar nak candela. Eh, orang candela orang usah. Yeah. Usah. No, view, view. No, bung. Mesti bawa naik lagi. Mesti bawa ke apa? Candela. Rumah awak kita sendi. Tu dia tu train. Tapi nak bi mask candela. Kita bawa ke awak kisah kau nang. So, umbi itu baru. Oh, nama yang aku buka mainku itu kai teratin. Candela, candela sa kawa. Gusto ba girado? Oh,